amigos e amigas, boa noite. Aqui é o Major Fábio Russo, engenheiro militar do Exército e pré-candidato a vereador de Manaus, iniciando mais nossas lives. Hoje é segunda-feira, dia 27 de abril, exatas 20 horas aqui em Manaus, 8 horas da noite, falando através do Instagram, Facebook e perfil 12 e 3. Sejam bem, quem estiver entrando, por favor, deixe mensagens. Vamos começar, vamos levantar uma pauta. Se possível, compartilhem, curtam o nosso trabalho, nossas lives, para que a gente possa cada vez mais ampliar a nossa conversa. Como todo mundo sabe, eu sou pré-candidato a vereador de Manaus. Então, nós temos muito ainda a conversar até as eleições desse ano, que vão ocorrer no dia 4 de outubro. Por falar em eleições, muita gente me pergunta, ah, mas aí é adiado, não vai? Vai ter mesmo a eleição? Existe uma tendência natural, né, devido ao problema da pandemia do coronavírus, por adiar em 2 meses as eleições, como muitas coisas estão sendo adiadas, né? E isso iria colocar as eleições para início de dezembro. Mas, por outro lado, para alterar a data de eleição tem que ser passar pelo Congresso Nacional, por uma proposta de emenda constitucional. E aí já envolve uma questão política muito forte, né? Passar pela Câmara dos Deputados e o Senado Federal. E a informação que eu tenho é que, na situação atual, no status atual da crise da pandemia, lógico que a crise pode piorar e as coisas podem ruir. A informação que eu tenho é que não vai adiar. Então, que as eleições serão realmente no dia 4 de outubro. Agora, só o tempo vai dizer, né? Em função da crise aí do coronavírus. Acredito que nós estamos tendo problema com som, com imagem. Se tiver algum problema, por favor, me comuniquem para eu tentar corrigir. E vou começar aqui a ver o pessoal que está online, né? Rogério Genício, boa noite. Monteiro Santos está com a gente também, sempre participando, sempre ajudando. Pior que estarei no Facebook. Vando Marcel também, sempre participando. Boa noite, bem-vindo. Então, nós temos essa questão da eleição desse ano, né? Eu estava respondendo uma mensagem no Facebook, um amigo, um apoiador, me perguntando sobre os candidatos do Bolsonaro aqui no Amazonas. Eu já falei isso antes, né? O Bolsonaro até hoje não oficializou. Todo mundo sabe que o Bolsonaro hoje não faz parte de nenhum partido político, ele tem partido. Não oficializou nenhum apoio a nenhum candidato a prefeito ainda. Existem algumas correntes, né? Alguns pretensos candidatos que vêm, né? Se lançando como candidato de direita, como candidato bolsonarista. Eu lembro os senhores, né? É muito importante vocês saberem, perceberem que existe uma grande diferença entre o candidato dizer que é Bolsonaro, que é bolsonarista, que é de direita, conservador, e o Bolso, ou a diferença, ou o Bolsonaro apoiar aquele candidato, seja o partido dele, que hoje não tem, né, como aconteceu em 2018 pelo PSL, quando ele era PSL, ou já sem partido mesmo. Então existe uma diferença muito grande entre dizer que é Bolsonaro e realmente ser apoiado pelo Bolsonaro. Então, a gente viu, vai acontecer esse ano, podem ter, já vem acontecendo no âmbito de prefeitura, alguns candidatos comprarem essa ideia, né? A gente já sabe aí os movimentos aí dos pretensos candidatos que estão lançando as suas candidaturas em cima da plataforma do movimento de direita no Brasil, em cima do nome do Bolsonaro. E para vereador também vão surgir outros candidatos. Alguns a gente já conhece, a gente conhece o trabalho, alguns são amigos, outros são conhecidos. Sabe que os principais partidos de direita irão lançar candidatos na linha de atuação do Bolsonaro. Aqui em Manaus, no Amazonas, nós temos
o Partido Patriota, o Partido Democrata Cristã, PRTB, o PSL, o Partido Novo, o partido. São os principais partidos hoje de direita aqui, né? No contexto de Manaus, que todos vão lançar candidatos a vereador, alinhados com Bolsonaro. Eu, particularmente, acho isso muito bom, que tem uma quantidade muito grande de candidatos bolsonaristas, candidatos de direita, porque não adianta a gente achar que um ou dois vereadores eleitos, num 41, que são de vereadores aqui em Manaus, vai conseguir ajudar tanto assim a cidade, sozinhos, isolados, né? Então é muito importante que eleja o máximo possível de candidatos de direita, que tem a mesma filosofia, a mesma linha de trabalho, o mesmo alinhamento com as ideias do Bolsonaro, com as políticas de nova forma de fazer política, desculpa. Então eu vejo uma importância muito grande. Alguns aqui, alguns conhecidos, alguns amigos. Temos o delegado Costa e Silva, o Silas Cidade. Silas Cidade é do Democracia Cristã, o Costa e Silva é patriota, o capitão Carpegiani, Carpe Andrade, que é sem partido, que nem eu, por ser militar ativa. Quem mais? A professora Fabiane. Temos no o Cieri lá, o Sato. Quem mais? São os que eu conheço, né? Os que eu sei que são candidatos para candidatos e que estão em alguns partidos. Me falha a memória aqui. Tem muita gente. Vou depois fazer uma listinha do pessoal que eu conheço e numa próxima live falar o nome de todo mundo. Alguns amigos que foram candidatos em 2018 pelo PSL, que talvez sejam candidatos esse ano de novo. O Santo Rogério, o suboficial Pedro Henrique, o subtenente James Oliveira, Coronel Moreno. Vou fazer uma listinha depois ali para não ser pego de surpresa. Hoje, gente, eu não tinha pensado em falar exatamente sobre isso, tudo importante é a gente conversar. Vando Maciel, Major, o interesse dos políticos é maior nas eleições do que no caos que a saúde está. Infelizmente, esse Congresso Nacional não representa o povo brasileiro. Inclusive, eu já fui criticado nas minhas publicações, né? Ah, pô, em plena crise, de pandemia, querer se lançar candidato. Para começar, eu nem respondo. O comentário assim é muito sem noção. Eu nem respondo. Eu olho assim e falo, nossa senhora. Quer dizer, tudo bem, eu concordo. É uma crise. Tem gente morrendo, é complicado. Nós estamos brigando, combatendo isso. Estou trabalhando também, ajudando no contexto do exército no combate ao coronavírus. Mas a vida continua. Alguém aí parou de tocar os seus compromissos profissionais, pais, deixou de pagar conta, deixou de, sei lá, de resolver alguma coisa de trabalho, quem está festejando no seu home office, quem trabalha na área da saúde, deixou de ir cumprir o seu trabalho na saúde. Eu, que sou militar, estou trabalhando todo dia, estou no quartel todo dia. A vida continua. Nós estamos em tempo de guerra, mas nós estamos também tocando no nosso país, a nossa cidade, o nosso estado. E no contexto da vida continua, as eleições estão. Por isso que eu até comecei esse vídeo falando que as eleições estão marcadas para o dia 4 de outubro. Eu sou pré-candidato. Eu sei que todo mundo que está me assistindo aqui, a grande maioria, me conhece. Muitos já conhecem meu trabalho desde 2018. Muitos que estão conhecendo há pouco tempo. Alguns talvez estejam vendo agora pela primeira vez, me conhecem tão bem. Qual é o problema de eu publicar uma coisa, de botar o meu currículo, alguma opinião minha, fazer essa live como eu estou fazendo agora aqui, para fora do meu tempo, da minha noite, do meu descanso, para conversar com vocês?
Então, a gente vê uns comentários, né? Nossa Senhora, viu? Eu sei que é minoria, felizmente é minoria. A grande maioria são pessoas que, assim como a gente vê aqui, que tem, eu chamo de consciência e lucidez política. De vez em quando eu coloco parabéns pela consciência política, pela educação, ou pela lucidez, porque tem gente que parece que tem miolo mole mesmo, cara. São uns comentários que tu vê assim, sem sacanagem, vou falar um negócio pra vocês aqui, sem sacanagem. Tem comentário que eu entro, eu vejo do cara, sabe por quê? Pra achar, pra perceber se não é robô, se realmente aquela pessoa vê que tem uns perfis assim meio estranho, parece que é. Porque tanta, até mesmo de ortografia, pessoas às vezes não escreve nada com nada, para ver. Normalmente é esquerdista, né? Normalmente é os miolo mole, é os retardados dos esquerdopatas, esse pessoal. Caraca, não é possível, o cara pensa assim, o cara. Mas é isso aí. Boa noite, Odete Mota tá com a gente. Bem-vinda, beija. Mando Maciel tá falando aqui, robô, deve ser robô, eu acho, né? Eu sei que bolsonarista, sim. Os bolsonaristas, os eleitores, os apoiadores de direita, quando me escrevem um. Por mais que seja uma crítica, que seja, ninguém vai concordar, não. A pessoa, esses dias, me escreveu, pô, Major, no meio da atitude do presidente, ele perdeu meu voto, mas eu continuo apoiando o senhor. Eu, pô, mano, tudo bem, eu te entendo, respeito a sua opinião, sem problema. Ainda botei lá, hashtag. Que é agora? Deu até o branco aqui. Estamos com o Bolsonaro? Não? Como é que era? Poxa vida, esqueci aquela hashtag que tá bombando aqui do Bolsonaro. Vou lembrar já já. Deu branco. Peraí, deixa eu botar aqui. Entende, pô. Bola frente. Fez o Bolsonaro. Tu não querer mais votar no Bolsonaro, mas tá fechado com o Brasil. Se você quer o bem do país, se você não concorda, paciência. É direito seu. Mas quando o cara tem um. Aqui colocou o Denis Rama fechado com o Bolsonaro. E eu coloco mais, é fechado com o Brasil. Eu, particularmente, eu sou fechado com o Bolsonaro e fechado com o Brasil. Estou colocando assim até nas minhas publicações isso. Vamos ver aqui, eu prossegui aqui no Instagram. Então a gente vê uns comentáriozinhos. A gente. Darden Libório, meu amigo Darden. Tamo junto. Seja bem-vindo. Meu amigo Neto Souza, Major, por que você não viu direto para prefeito? Tendo em vista que você é uma pessoa qualificada em comparação com todos que já Neto, eu sempre respondo essa pergunta. A pergunta é muito boa. Ela é pertinente. Só que é o seguinte, meu amigo. Eu sou militar da ativa. Eu nunca fui político. Eu não sou político. Eu não tenho mandato. Eu não tenho experiência política. Poxa, caiu aqui uma conexão. Não, voltou. Eu não tenho experiência política. Eu não tenho conhecimento prática da vida administrativa de uma grande cidade como Manaus. Manaus é a sétima maior cidade do Brasil. São 2 milhões e 200 mil habitantes. É um violento. É muito dinheiro. É uma administração pública. Não tô que eu não tenha capacidade. Veja bem, é diferente a gente falar de capacidade, de qualificação, de experiência. Por que que a gente critica tanto o Wilson Lima? Por que que hoje o Wilson Lima está literalmente aí descendo ladeira? Porque se está se comprovando na prática, não está vendo que o cidadão, por que ele tem as boas intenções, não estou dizendo que o Wilson Lima é uma má pessoa, não conheço ele pessoalmente. O melhor que ele tenha boas intenções, ele não tem capacidade, ele não tem experiência para aquele cargo. Ele pode até ter capacidade, por mais que ele seja um apresentador de televisão, tá, tudo bem, ele monta lá um secretariado bom, tudo, mas e a experiência? E conhecer a administração pública? E o entendimento do trabalho executivo estadual, tudo isso aí. Então a gente vê que está faltando isso. É aquela história, apostou no novo. E o amazonino tá rindo de orelha a orelha, ó. Vocês não apostaram novo, agora top, top pra vocês. O cara não tá metendo os pés pelas mãos.
O ideal é que tenha um cara honesto, capaz, qualificado, experiente, que conheça de administração pública, que conheça de gestão empresarial, gestão pública, gestão de recurso público. Hoje, o que eu vejo nesse sentido, o Major Romero Reis é o melhor candidato que eu vejo nesse sentido, de preparo, de capacitação, de experiência administrativa, é um empresário, é um gestor de uma grande empresa, uma grande construtora, foi militar, foi engenheiro militar do Exército, tem experiência com administração, com obra, etc. É, nós vemos outros também, outros políticos com boa experiência em gestão, o próprio Chico Preto foi deputado estadual e já foi vereador. Tem uma experiência de vida pública, de 20 anos na vida pública. Temos o deputado Felipe Souza, que é estadual e que é engenheiro civil. Quem mais aqui? Então, alguns candidatos com certa experiência, com certo preparo. Eu posso ter uma boa formação militar, de engenharia, tudo. Sou um cara novo, vou fazer 40 anos daqui a meses, eu sou um cara muito novo. Então, eu acho que eu tenho condições de aprender agora. Ir lá para a Câmara Municipal, né? Varrer o chão de fábrica, né? Lembra aquela história? Varrer o chão da fábrica, varrer o chão ali, não tem problema nenhum disso. Eu não tenho sede de poder, não. Eu quero mesmo é aprender, eu quero começar como vereador, comendo pelas beiradas, aprendendo, ficando, conhecendo a nossa cidade, conhecendo a cidade legislativa, para quem sabe daqui a 2, 4, 6 anos galgar voos mais altos. Tudo vai depender do resultado do meu trabalho. Se o meu trabalho de vereador for satisfatório, se vocês, que estão cada vez mais educados, que estão cada vez mais conscientes, cada vez mais sabendo escolher e saber dar o candidato político, está cada vez mais assim. Cada vez mais o eleitor vai ter essa capacidade de cobrar, de discernir, de separar o bom candidato, o bom político. Se o trabalho for bem feito, os 4 anos que eu fico, tenta um cargo mais alto, a gente tenta, deputado estadual, deputado federal, e assim vai. Então a gente tem muita para queimar ainda, né? Muita saúde ainda, muita força de vontade, de querer. E à disposição do povo do Amazonas, do eleitor do Manauara, um candidato capacitado, qualificado. Eu posso não ter experiência, porque eu não sou político, mas preparo, capacitação e ficha limpa, vocês sabem que eu... Tá bom, vamos lá, vou ler um pouco. Então eu acho que deu para explicar bem, né, Neto? O porquê, né? Tem motivos políticos também, mas aí é uma outra conversa. Vando Maciel, muitos ainda vão querer surfar da Bolsonaro ainda. Pessoal, tem que dar muito nessas eleições, concordo com você. Pois vai ter muito político querendo aparecer e depois trazer. Aconteceu isso em 2018. Vai ter muito candidato aí que vai se pintar de verde e amarelo, de Bolsonaro, de conservador, direitista e. Vamos tomar cuidado para não se iludir. Mas por outro lado, não adianta também só eleger dois ou três bolsonaristas. Lembre-se, a Câmara Municipal são 41 cadeiras. Não estou falando que vão ter 41 eleitos bolsonaristas de direita, porque sempre tem o voto lá dos desmiolados. Não tem jeito. Mas que a gente possa colocar o máximo possível. Uma conservadora de direita e se quiser que o prefeito também seja do nosso político. Tá bom? Então entendam isso. É como diz o ditado, né? Uma andorinha só no verão. Importante mensagem aqui, eu não sei se eu vou conseguir acompanhar. Aquiles Ventilari está com a gente. Seja bem-vindo, tamo junto, companheiro. Maria Aparecida também. Fecha com o Bolsonaro também. Excelente, os patriotas, pessoas de bem, sempre fechado com Bolsonaro. Vamos aqui. SD está achando o governo do presidente? Essa pergunta é muito genérica. Eu sou sempre Bolsonaro, fica até como é que se diz? Demais de responder, mas eu estou gostando muito. Samuel Vitor.
Tá, ele elencou algumas, eu acredito que sejam algumas qualidades. Primeiro, precisa ser cristão, honesto e patriota. Segundo, estudar tudo o que for preciso da administração pública, como funciona cada pasta. Concordo em gênero, grau e número. Terceiro, formar uma equipe técnica, ou seja, pessoas especializadas em cada área. Esteja falando as qualificações do prefeito, e eu concordo, você tem razão. E para vereador também, tem que estar nesse nível de formar equipe técnica que não entra tanto na questão do vereador, porque eu não nomeio secretariado, nada disso. O máximo que ele faz ali é montar uma equipe de assessores, que também tem que ter capacidade, né? Aquele papo de botar assessor fantasma, contratar gente por. E é uma desonestidade também, contra isso. Vamos prosseguir aqui. Albuquerque, uma mensagem. Acho muito da sua colocação com relação a buscar experiência. Bem, gestão pública não é tão simples quanto muita gente pensa. Eu sou gestor público, eu sou engenheiro militar do Exército. Eu sei a dificuldade que é administrar recurso público, entender como funciona tudo. Eu fico imaginando no nível Manaus, várias secretarias, vários tipos de recursos. É complexo. Eu não estou nesse nível hoje. Eu admito. O Bolsonaro fala, ele não entende economia. Ele chama o Guedes lá. Ainda comer na mão, como a gente fala, um ditado, né? Comer na mão, né? Comer na mão de secretários que fossem bons nessa área. Eu não estou nesse nível ainda, não. Mas vou chegar. Está com a gente. Seja bem-vinda também. Participando, contribuindo. Oliveira, Sidley Miranda, boa noite. Daqui de Goiânia. Ô, Goiânia, boa. Gosto muito daí. Cidade muito boa. Eu costumo dizer que eu sou suspeito, né? Porque eu e minha família, a gente chegou aqui em Manaus em 87. Eu tô aqui em Manaus desde o meu cidade. Ficamos um tempo fora, voltamos, ficamos fora, voltamos. Efetivamente, assim, de vez, mas por sinal, depois de amanhã, 29 de abril, eu faço 10 anos que eu voltei de vez para Manaus. E dentre as cidades do Brasil que eu gosto muito, que são cidades que, digamos assim, lógico, eu estou falando da carreira do Exército, né, de ser transferido, aquela coisa toda que é natural. Dentre as cidades que caso eu fosse transferido, eu gostaria, se eu tivesse que sair de Manaus, outra seria Fortaleza. Fortaleza até é onde falar. Né? Muito boa a praia, tudo. E a outra que eu acho uma cidade muito legal, bacana, que eu gosto, é Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. São as três cidades que ficaria Manaus, lógico, num contexto de ser transferido, de ter que sair. Só que Goiânia, para o meu desgosto, não tem homem lá. Engenheiro militar não tem. Lá hoje, Goiânia, para quem não sabe, hoje Goiânia no Exército, né, se tornou a. Como é que se chama? Como se fosse o reduto, né? É a da brigada. Se tornou o reduto das forças especiais. Tem um jovem deputado federal que é lá de Goiás, de Goiás. Serviu muito as forças especiais. Foi eleito deputado federal lá por Goiás. Então hoje Goiânia só serve lá a maneira geral, é lógico, porque tem algumas exceções, é o pessoal das operações especiais, as forças especiais. Comandos também. Vamos prosseguir. Samuel Vitor falando sobre cargos no executivo. Foi o que eu deduzi. Eu deduzi. Tá, Samuel está de Manaus, mas mora em Coari. Coari, ou cidade de uma chacoalhada, hein? Pelo amor de Deus. Povo de Coari, abram os olhos. Uns meses atrás, que eu conheci uma moça de Coari, não vou falar nomes não,
bater papo sobre política, tudo. A moça estudava biologia aqui em Manaus. Aí eu percebi, conversando com essa moça, como o negócio dessa família Pinheiro tá incrustado, né, no sangue do pessoal de Coari. Como que eles decidiram montar uma verdadeira. Eu não sei, eu senti que a moça era meio. Como é que é a palavra? Meu Deus. Fanática pelo pessoal do Pinheiro, né, pelo Dayu Pinheiro. E eu passo colocando alguns argumentos, né, coisas, fatos, né, que a gente vê aí, condenação, escândalo. Não, mas isso tudo é armação, tudo. Mas como assim? Não, mas isso aí não é assim. Cara, e tá, qual é a sua ligação lá? Não, é meu padrinho, porque tudo que eu tenho, que minha família foi. E uma hora ela soltou alguma coisa aqui que ela está estudando aqui em Manaus, ela entendeu que pagou o estudo dela aqui em Manaus. Aí eu, tá explicado. E Bolsonaro também, nem pensar, né? Me chamou de bolsominho e tudo, né? Mas tudo bem. Aí a gente, como é que tá a situação de Coari? Estive já, não em Coari, estive em Urucu. Tenho muita vontade de conhecer Coari. Vou seguir aqui. Estamos chegando no final aqui da nossa live. Como eu falei com você, para a gente não se estender muito e não ficar um negócio muito enfadonho, né? Lu Miranda está com a gente também, boa noite. Tinda Lima, boa noite. Sejam bem-vindos. Acho que nós já estamos no final, mas vai ficar publicado e tá registrado. Poxa, estou me dando um soluço aqui. Olha o coronavírus. Não, sacanagem. Vamos lá, pessoal. Vamos finalizar aqui. Vou fazer os encerramentos. Começar a ler as últimas mensagens. Quem tiver ainda online aí, deixa a sua última mensagem aí que a gente vai. Lucy Góes também está com a gente. Boa noite, seja bem-vinda. Bem-vinda no sentido que já estamos saindo. O Capitão Everton também, meu amigo Everton Araújo, lá do Piauí, está com a gente aqui. O Samuel prosseguindo, né? Acredito que ele esteja falando ainda do que eu falei sobre Coari. Muito difícil a situação aqui. Eu já fui apoiador de um prefeito, Raimundo Mães. Conseguimos vencer a família Pinheiro uma vez, mas ele fez um péssimo trabalho e os Pinheiros voltaram. É verdade. Voltaram e voltaram com força. Agora até deputado estadual eles têm. Derrete MBL. Que é isso? Não entendi. Bom, vamos fazer encerramento aqui. Vai estar publicado o que a gente conversou. Quem puder compartilhar, divulgar, curtir, vai estar publicado no Facebook e no YouTube. Aqui no Instagram fica publicado só durante 24 horas no History. Infelizmente o Instagram tem essa limitação. Mas lá no Facebook e no YouTube estão todas as nossas lives publicadas. E aí, quem quiser acessar, ver mais algumas conversas lá, tem bastante coisa. Então, o Messias Leite está fechado com o Bolsonaro também, assim como a gente. Então, vou fazer um encerramento aqui. Uma boa noite a todos. Um bom início de semana, na segunda-feira. Obrigado pela participação. Desculpa se eu não respondi alguma mensagem aqui, se não deu tempo. Mas a gente vai sempre conversando. Amanhã abre outra, e de manhã abre mais uma. E a gente vai sempre fazendo esse nosso bate-papo aqui. Uma boa noite novamente a todos. Fiquem com Deus. Até a próxima. Até mais.